e o canal Coisa de Famoso te deixa bem informado sobre a vida dos famosos. E o cantor Zezé de Camargo viajou para Pontalina, Goiás, onde tem um grande show. A esposa Graciele Lacerda o acompanhou. E agora a gente vê momentos do Zezé de Camargo nessa viagem. Aí galera de Pontalina, gente, chegamos aqui em Caldas Novas, descemos aqui. Aliás, aeroporto maravilhoso aqui em Caldas Novas. Estamos preparando para daqui a pouco encontrarmos vocês aí, tá bom? Até daqui a pouco então. Vamos estar juntos, cantando e fazendo uma festa bonita. Zezé de Camargo rústico para vocês. Pontalina, tô chegando. Você tirou uma foto com a gente? Opa, maior prazer, viu? Qual é o celular que tá fazendo a foto? Tirar a foto aqui, ó. Vou tirar com esse daqui e depois você passa pra minha foto. Uma foto desse cara que eu vi ele muitos anos aqui em casa, não tive uma oportunidade. E já de carro na estrada, o Zezé de Camargo compartilhou com os fãs que a vida é tão corrida que eles tiveram que almoçar dentro do carro na estrada mesmo. Ó, foi embora. O tempo é tão escasso que a gente tem que comer na estrada, comer marmita. Mas a marmita é boa, viu, gente? Uma marmitinha, como diz o outro. Um PF, uma marmita, não se nega pra ninguém. É bom demais. Só que tem marmita, né? E tem marmita, né? Olha a diferença. Sabe? Hã? O quê? A diferença de marmita. O quê? A minha é o quê? A minha é maior. Bem maior. Mas não veio o que vi, não. Foi a Elaine que fez. Não, mas você comeu. Ah, você não vai comer ela toda então, não? Vou, claro que vou. E para mais conteúdo dos famosos, se inscrevam no canal Coisa de Famoso.